Gente, nós estamos na primeira reunião aqui, ó, comendo cuscuz. Eu tô apresentando cuscuz pra eles. Olha quem tá ajudando, eu, o Carlos tá ajudando. O cameraman não liga, não. Fazendo aqui, ó, nosso cuscuz, o Carlos tá experimentando a primeira vez, tá gostando? Tá delícia. E você, gostou do cuscuz? Você, primeira vez, tá perfeito. Só tá faltando tempero, né? Já tô me sentindo no Nordeste, já. Ai, meu Deus, tava você aqui no Nordeste. Nordeste, já. E olha então. O design. Gente, deu errado o cuscuz aí, tudo moído. Ó, estamos escrevendo aqui, ó, a pauta da live, finíssimo. E tamo aqui, gente, na lida. Tomara que saia, apesar que já saiu, né, Morda? Vocês já viram. Mas no momento, a gente não sabe se a live vai sair. Do céu, tamo aqui no brechó, caçando roupa. Pra poder fazer todos os personagens pra vocês. Tem de tudo aqui, ó. Tem roupa de madame, roupa piriguete. De piriguete. E essa aqui, roupa o quê? Senhora de casa, sofrendo. Daquela que caiu num poço de abacate. Por parte de modelo não vai ser, querido. Filma lá o closet, ó. Meu closet tá cheio. Tem de tudo aqui. É maior que o closet da Van Marchiori. Bem organizado. É que no meu caso, eu sou a Weimar Chiori. Roupas elegantérrimas. A estação inverno. Tirada de gente morta e gente rica ainda. Gente rica que morreu. É de família de nome e renome. É várias gerações de nomes que passaram por essa roupa. Tomara que o dono não venha buscar só. Eu tô procurando aqui, gente do céu, as letras do balão. É o número 1. E eu pensei que era K, é M. E eu chamo o I aqui, ó. Já tava levando, mas daí a moça falou que isso aqui é o I, não é 1. E o 1 tem o rabinho já. Gente, me ajuda, que eu não fiz o Mobral. Eu não terminei o fundo também. Com o quê? Ensino fundamental? O ensino médio. Gente, eu sou da época da primeira série, segunda série, não tinha essas coisas, não. Gente, nós estamos aqui no nosso primeiro dia de gravação de estúdio, assim pra dizer, né? Aqui a minha editora-chefe profissional. Atrás nós temos o nosso roteirista, o nosso faz-tudo aqui. Olha lá. Casal, olha a gente que ficou o estúdio aqui, ó. Fizemos uma gambiarra. Olha, uma gambiarra, mas parece de verdade, né, gente? Eu vou sentar aqui, eu vou ser o repórter do jornal, aqui vai ser a bancada. Aqui atrás ainda nós estamos vendo patrocinadores pra ver se vai aparecer Jornal Nacional, SBT Nacional, Record Nacional. Nem que seja o canal do Boi Nacional, querido. Mas estamos fazendo aqui, vocês vão gostar. Tô fazendo a barba agora pra poder se vestir de homem. Como se não fosse homem, né? Mostra as roupas. Aqui, ó. Cada peça de roupa que vai fazer os personagens. Tem mais que na sacola. Tá fedendo o brechó ainda, que nós não vemos. Tá que é só poeira, gente. Mas vocês vão gostar. Cabelo atrás ou na frente? Tem que ser na frente, um pouquinho na frente. Eu jogo algumas vezes. Aí, assim. Isso. Não tem pra provocar essa cabeça, não? Hã? Não, ela tá presa. O movimento não vai ser tão brusco, porque brusco. Eu acabei de pôr na prova. Eu perdi a coreografia. Pô, tem que estar na caixadinha, não sai do pé? Pode, põe pra gravar já. Já tá gravando. Já? Ai. Por causa do bastião. E gravada! Ai, essa manicure que vocês vão dar. Não vale. Bicho, vê se o peito tá na altura certa. Tá. Bicho, eu vou só pedir pra você. Acho que esse peito tá muito torto, sei lá. O do lado esquerdo. É o cirurgião que lá. Ui! Assim, do. Hã? Do... Bicho, aí eu sou feminista, eu vou com pelo em tudo. Assim. Posso falar? Fala 1, 2, 3 e solta. 1, 2, 3. Pera, vê se eu tô na posição certa lá. Aí não joga muito pra lá, você joga assim, meio assim, com nojinho. Aham. Uhum. Vai. 1, 2, 3. Não, tem que falar 1, 2, 3 e solta. Vai. 1, 2, 3, 4. Direito rolando. 1. Close. Arrasou. Você que tomou a dança? Agora! Agora você vai me gravar, você vai pegar, deitar a câmera, você vai fazer um close inteiro dançando. Porque o cara vai, na mesma parte, vai intercalar a parte que tá aparecendo todos e a parte que tá aparecendo a principal, que é a saia da frente. Agora você pode pegar com a mão, celular. Não, eu vou pegar com a mão e filmar. É, isso aqui vai ser de cima pra baixo, né? Na hora que você vai subir, você vai parar no meu rosto. E na hora que desce, você vai descer na bagaceira, entendeu? Mas... Pode chegar perto, eu quero um close de rosto. Mas as de lado vai ser que jeito?
Vai ser de qual? Não, as outras vai ser só com a Giovanna. Daí muda então, a câmera pra frente. Aí terminou no segundo do 1, 2, 3, 4, na hora que for pra descer. É, você sobe na bonita, só que você não vai até a mão, você vai até a cara. A bonita com o pé e a feia com o outro pé. Isso, a feia vai descer, daí que ela vai ficar meio assim, porque ela tá com a havaiana. Daí vai ficar, que vai ser a hora que eu vou parar e ligar pra produção. Ué? Vai de novo, errei. Ficou presta atenção, meu cara. Vai, vai. Tá bom, eu tenho que olhar porque vai. É o som do Gugu, vai. Tem que ser perto também. Pera aí, vai. Pera aí, pegar assim, aí depois eu chego perto, tá? Um, dois, três e. Foi. Errei tudo já, né? Você quer que eu vou falando pra você? Eu quero, fácil. Eu quero. Cis, minha amiga feminina. Cortei com Tramontina. Dois, três, foi. Tá indo leve. Não, tava certo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, deu. Três. Filma lá o buraco. Ai, que mão gelada! Se você fosse sapatão, jamais ia ficar com você. Nossa, o dedo dele parece ter de sapo. Eu tô parecendo... A gente fazer uma dessa pra mim. O Capitão Caverna. Eu não posso fazer porque... Bicho, não tem problema aí. Não, tem que ser alto mesmo aqui, ó, bicho. É. Porque senão eu vou ficar... Você tá caída. Pra esmorregar o vestido. Ah, é? É? É, pegou o teu vestido, não sabia disso. Nossa, nunca sou verdade. Oh, sempre caiu e regravou. E prende aonde? Ah, assim, ó. Dá um tapa pra cá, mas... Nossa, eu não sei como que tá preso aí. Nossa, tá? Tá em chuva. Você puxa o vestido. Gente, tá bem preso agora. Nossa. E eu posso bater até cabelo. Bater peito. Aí. Nossa, tá super preso. Tá ruim aquele cabelo aí. Tô vendo. Tá ruim aquele cabelo. Aquele cabelo. Dois, três. Gravando. Vamos pra frente. Um, dois. Exagera. Três, quatro. Perna esquerda. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Abusou. Bateu. Ei, né? Cruzou, bateu, subiu, stop. Ok. Dois, três, abre. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Quatro, mão direita. Então tá errado. Eu acho que eu fui. É. Quatro, mão direita rolando. Um, dois. Ai, Jesus, vai, agora vai, gente, senão não sai hoje. Quatro, gatinho pro lado esquerdo. Um, dois, três, oi. Um, dois, cruzou, jogou, subiu, stop. Um, quatro, close. Aê, agora foi. Agora foi, né, gente? Vou colocar uma peruca. Não, deu close dessa. Hã? Deu close dessa. Olha que bonito que é isso aqui, Michel. Você ficou bonito mais. Ah, ele ficou mais bonito isso aqui? Aham. Uhum. Você acha? Aham. Uhum. Você tá parecendo bem moderno, tá? O branco envelhece muito. Essa não envelheceu, não? Não, nada não. Viu? Eu acho que... Olha aqui, Michel, tá? Aqui, Vitor, que prende, ó. Olha lá no espelho. Ó. Eu belda tentando lá, batalhando, vai. Ai, senhor. Relaxa. Quer uma aguinha? Não. Vou ver. Um, dois, três. Vamos pra frente. Foi. Um, dois, três, quatro. Rolando pra direita. Um, dois, três. Abre. Um, ué? Abre. Não, pra cá. Pra cá quer dizer o quê? É, pra cá, esquerda. Foi! Vamos pra frente. Um, dois,
bateu, subiu, close. Ai, eu dei o close errado. Um, dois, três, oi. Vamos pra frente. Um, dois, close. Aê! A gente vai ficar com essa música? Vai! Eu acho que é ela que mais parece cabelo. Eu tava tudo ali, eu tava sozinha aqui em casa, dormindo fazendo assim, tá? Tipo, um gato. Essa peruca é que eu mais me gosto. Essa aqui eu acho que é mais feminina, eu acho. Que? É muito normal. Vai! Um, relaxa. Dois. Vamos pra frente. Três. Foi! Um, dois, três, quatro. Mão direita, rola. Um, dois, quatro, close. Olha, essa foi de primeira. Ela também. Agora vai cantar. Ah, a cara que é o bom. Ai, que delícia! Vou fazer sem sapato. Ah, é? Vai estar de chinelo, né? Com a chinela. É, no gatinho, olha, tá todo mundo assim, ela chega e faz assim junto. Ela chega assim e já faz assim, ó. É. Minha grande. Ó, o meu fica bonito pra mim, fica feia, né? A brugatinha, ela chega correndo assim, dança, daí ela vai fazer, daí vai chegar, ela vai dançar tudo igual. Ela vai dançar, daí tipo, ela vai querer que, ela vai ficar desesperada porque vai descer, ela sabe que vai descer com a câmera. Daí ela vai ficar assim, meio que esconder o pé. Ah, sim. Mas na hora que chega no pé com a câmera, eu vou fazer a ligação. Exagero. Ela acabou com tudo? Mandar a bomba aqui, ó. Não, tá bom. Ele fica nojento. Não, espera, deixa eu ver. Ele fica nojento. Ela é feia, mas ela é esforçada, gente. Vai dar. Ai, delícia, vai pra frente aqui. É quem vai achar feia é o dono do negócio. Mas vai dar pra você colocar uma bem aqui, ó. Ó. Aqui. Vai pro meio, ó. É uma feia. Coloca uma vida bem aqui, ó. Sim, boa, amiga. Ela tentou ser bonita. Ela é feia e tentou ser bonita, entendeu? Agora, seja sincera comigo. Eu tô bonita? Eu sou esforçada, não sou, gente do céu. Vai dar tudo certo. Ai, filha do Silvio Santos, querida. É porque você já tá gravando já. Até agora eu parei. Entra pra mim, bicho. Entra. É aí mesmo que você tem que ficar. Dois. Três. Vai, de novo. Eu não posso olhar pra você. Vai. Quatro. Perna esquerda. Um, dois, três, quatro. Um, dois. Abre e desce. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Troca. Ai, o cabelo. Grava. Não, erro. O cabelo? Eu já me perdi. Vai, filho. Vai. É agora. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Abre e desce. Você é do nosso. Com o pé, porque o pé tem que aparecer. Assim? Vai. Foi a música. Já põe na hora que desce e na hora que sobe. Deixa eu ver se tá gravando mesmo. Tá. Pera aí, vamos mudar as coisas. Eu acho melhor alguém jogar a conversa em você. Não vai aceitar na hora. Não, vamos tentar, vamos seguir. Já que eu bem. Entendeu? É. É engraçado. Pega e joga de novo. Ó. Tira. Do pano verde. Pode ser essa música, depois vai colocar outra. Pera. Não, a gente vai ter que fazer a dança certa. Coloca já na hora que descer. Ah, tá. Aí na parte de descer, já vem que você tá escondendo o pé. Ó, põe aqui, ó. Porque na hora de esconder o pé. Não, daí na hora de descer de novo, ela tá dançando. Em outra parte, isso, depois. Isso, aí dando uma de gostosa. É. Então eu vou fazer assim. Na hora que eu olho pro lado, você vai jogar. Deixa eu ver se abre o braço. Olha aqui, ó. Dois, é muito mais melhor nos quatro. Um, dois. Cara, sofreu uma ideia. Um, dois, três, quatro. Esconde, tá vendo? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, desce. Um, dois, três, quatro. Um, dois, desce, vai. Um, dois, três, quatro. Um, vai, continua. Quatro, direito.
É de uva. Close. Eu acho que como meu pai me lembra. Ladrão feio atira após se assustar com a própria imagem referente. É uma notícia muito absurda, né? Não é umas imagens, é umas coisas muito absurdas. Imaginando o ladrão fazer assim, olhar e se assustar.